galera, eu estava tentando juntar dinheiro aqui pra vocês, tá ligado? Pra fazer um vídeo maneiro. Só que aquele Audi R8 tá me fazendo raiva, bebê. O que que eu vou fazer? Vou comprar o Godzilla, o mestre das quebradas, o bruto do bruto, tá ligado? O sinistrão, o zica do Pantanal Matogrossense, entendeu? O que não tem pônei maldito, é aí, falando pra que isso tudo, rapaziada? É, não é não, Kel? É isso aí. É isso aí, o Kel tá aí, mano, também editando e gravando, e ele é o bichão mesmo, você edita, você grava, É igual o Bombril, mil utilidades. Ah, lasqueiro. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Ó, então vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou vender o outro aqui. 477 mil. Ah, mano, deu pra brincar. Brincou até onde é que deu, tá ligado? Agora não tem mais, não. Aí, o bom é que eu juntei um dinheiro pra comprar mais coisa. E o que que eu vou fazer? Vou ter dois GTR, agora um R34 e um R35 Nismo. Tá ligado como eu tô liso? Aqui no jogo. Entendeu? Qualquer comentário sobre isso aí eu vou banir, viu? Microsoft liso, bora. Ele tá 149 mil, mas como eu sou rico aqui, né? Então aqui, ó. Vou tacar. Nossa, agora ele veio azulzão. Puxei. Comprei. Aqui, ó. O God. Vou botar aqui, God. Vou digitar tudo, não, que eu tô com preguiça, velho. O que que eu vou fazer, rapaziada? Vou colocar tudo que eu posso nessa criança. E eu tenho 6 caixas pra abrir. Eu vou abrir as caixas primeiro, que quem sabe vem alguma coisa interessante para a gente, né? Vamos lá. O que que veio? Nada. Veio uma pintura que eu não vou colocar. O que que veio? Olha! Já veio um supercharge ali, que a gente vai ver o preço dele já já. O que mais? Ó, veio outra pintura. Ô, mano, poxa, vem um trem legal pra mim aí, pelo amor de Deus, mano. Tô pedindo muito não, é pouquinho mesmo, mixaria. Ó, 75 mil. Não, vem 1 milhão, pô. Papo de 1 milhão. Vem mais uma pintura. Vai lá, mais uma. Vem uma rodinha, rodinha do Kel, né, Kel? Não, lá ele. Lá ele, rapaz, lá ele. Ó, deixa eu ver. 27 PSI. Não, eu tenho de 30, pô. Vou vender aquele ali, né? Vou vender, né, mano? Ó, quantos mil? 425 mil aí. Já juntei mais um dinheiro. O dinheiro que eu paguei o carro, Kel. Tá bom demais, né? Tá, não tá? Tá suave. Já veio o dinheiro do carro aqui. O que que eu vou fazer agora? Vou colocar o que eu tenho. Ele tá com um dos melhores motores do jogo. Vou colocar aqui, ó, Unitrex. O que mais que eu vou colocar? Vou tacar ali aquele turbão, né, de 24 quilates, lá do Beach. Tá ligado? Vou tacar ali uma rebaixada. Vou tacar ali um grip de 360. Ô, mano, esse é o melhor pneu custo-benefício, rapaziada. Ah, Mike, mas tem um outro de não sei quanto. Mano, mas esse aqui, 360, o outro eu acho que é 370. Não muda muita coisa não, tá ligado? Vou colocar isso. Vou botar mesmo pra fora, mano. Vou tacar o bagulho pra fora. Tá ligado? Comprar esse aqui, ó. Beleza. Cadê o outro? 95, é esse aqui. Vou tacar o de 95 aqui. Bacana. O ECU é o de 9.700 RPM. Beleza, já foi pra 2.000 e tantos cavalos. Eu vou colocar aqui um launch control de 1.100. Tá ligado? PSI até na casa do chapéu. Vou colocar um final drive. Tem gente, mano, falando que não tá conseguindo ganhar as corridas por causa do final drive. Um GTR desse eu boto 3.18, 3.23 ainda fica bruto. Aqui, ó, eu coloco 3. Aqui eu vou colocar um 2.52, 2.50. Aqui eu coloco, ó, isso é pra quarto de milha, viu, gente? 2,15, se vocês quiserem pegar essa relação, vocês podem pegar. 1,91, a quinta, eu já lanço aqui, ó, 1,70, tá aquele 1,70. Final drive eu deixo a sexta do jeito que tá, porque a gente nem usa sexta na quarta de milha, mas a gente usa naquele retão, tá ligado? E o carro ficou classe X, mano. Ó, pra você ver, o outro tava classe X ou não? Tava. Tava classe X? Ah, tava. Ó, vou tacar ali aqui um banco, menos 20 de peso, pra ficar top. Nem era azul, né? Vamos tacar aqui um aerofólio pra combinar, ficou bonito. O que mais? Temos uns body kit aqui, mano. Um body kit aqui, um Rocket Bunny, tá ligado? Rocket Bunny. Vou tacar ali um Rocket Bunny aqui. Engraçado que não acrescenta nada de peso, acontece, na vida real. Acontece nas melhores famílias, né, mano? Ó, tem esse azul. Deixa eu ver esse aqui. O amarelão. Esses decalquezinhos aí dá uma grana, tá, Mike, se tu vender? Dá? Uai, vamos dar uma olhada aqui no decalque então, né, meu parceiro? Ó, eu gostei desse decalque que ele ficou. Tá lindo. Ô, Mike, vamos fazer uma gincana? Fale. 21 mil. A rapaziada no Discord adora mandar o tempo de reação deles. Vamos pedir para os inscritos, dizendo, quem não tá no Discord ainda, entrar no Discord e todo mundo mandar essa reação para ver quem é o mais rápido. Bora! Duvido. O link vai estar aí no Discord, tá ligado? Você entra aí no Discord e coloca assim, ó, reação. O vídeo saiu... Tá ligado? Na hora que o vídeo sair, quero ver quem vai aparecer lá no chat geral.
O tempo de reação mais rápido do Discord, não é isso, Kel? É isso aí, vai aparecer no vídeo. É, olha, e chegou gente aí, né, mano? Queria depois agradecer, fazer uns agradecimentos pra quem tá chegando. A gente tem que bater 10 mil seguidores aqui no Discord e eu conto muito com você. Então venha pra cá. Beleza. Rapaz, já até que ficou maneiro, hein? Eu acho que eu tô esquecendo alguma coisa, mano. Ó, rodinha, pô. Rodinha. Cadê rodinha? Ah, então eu queria sentar um pezinho aí, mas é indiferente. É indiferente aí. Ficou bom, hein? Gostei dessa rodinha. Eu acho que tá faltando mais alguma coisa aqui. Ah, o farol vermelho. Ah, farol Aezona Stone, irmão. Faltou um neon agora. Mentira, gente. Calmou, bag. Tá. Eu acho que tá faltando alguma coisa, mano. O aerofólio eu já coloquei. Eu já coloquei suspensão. O freiozão colocou já? Falei que tava faltando alguma coisa? Ah, pistão, moleque. Tava faltando pistão, rapá. Agora a coisa... Clash X985, hein? E eu vou bagunçar mais ainda essa febre. Quer postar quanto? R$134. Se liga na bagunçada do menino. Ó, vou bagunçar esse negócio mais ainda. Pistão. Deixa eu ver qual que é o pistão dele. Esse pistão é de 100. Ah, não. Peguei o mais top. Deixa eu ver o canto de descarga, tá de 95. Tem de 100? Tem de 100, tá de 95 também. Aqui. Nossa senhora, 32. PS 3 milhão, mano. Blauezão. Não tem de... Esse é de 30, mano. Tem que tacar ali, é um blauer. Vai ficar 31. Deixa eu ver intercooler. Intercooler é este. 90. Vou tacar o de 105, mano. Papo 10. Beleza. O que mais? Ah, tem um ECU também, mano. 1 milhão. Vou botar o Pro. Ah, o Pro. Aí, eu acho que agora esse GTR vai ficar a zica do Pantanal, parceiro. É, vai passar dos 300, dos 3 mil cavalos. Vai passar dos 3 mil? Você acha que passa? Ó, eu acho que passa. 105, 3.037 cavalos. O que mais? O que eu peguei? O ECU mais bruto. 10.200 RPM. Nu. A minha relação de marcha não mudou, não, né? 3 mil cavalos, mano, mixaria, tá ligado? Que isso? Cara, pouquinho. Pouquinho, graças a Deus. Vamos fazer um teste, né? Pra ver se o bicho tá isso tudo mesmo, se essa Coca-Cola toda. Vamos lá. Vamos frear primeiro, porque a gente tem que mexer ainda nas partes de relação. Se a relação tiver boa... Ó, o Audi R8 tava fazendo... O Audi R8, se eu não me engano, tava fazendo 6.915. Sobrou um pouquinho pra sexta marcha ainda, né? Nossa, tá zoado. Tá zoado. Tá zoado isso aqui. Volta lá na garagem que essa relação tá zoada. E temos uma caixinha. Vamos ver o que, que vai vir. Veio outra rodinha do Kel aí, ó. Oxe, Kel. Oi, Kel. Tá muito, mano. Vou botar 251. 202. Tem muita potência, mano. 162. 139. E 110. Será que vai? Tomara. Tem que ir, né? Tem que ir, né? Vou fazer. Tão fazendo o teste. Ainda bem que eu não pega. Fui. Ô, mano, meu bicho tá bonito, hein? Quer nem falar, não. Olha. Você tá doido? Mano, tá fazendo... O Audi R8 tá fazendo 6.914. Esse aqui tem que fazer pelo menos 6.500. Ó, backfire tem. E o Golf todo transformado, rapaz. Nossa. 6.630. Tá. Ó. Mas dá pra melhorar. Dá pra melhorar. Pera aí, que dá pra melhorar. Vamos aqui na garagem. Vamos mexer naquela cesta. Eu achei que não precisava, mas precisa. Vamos tacar ali aqui, ó. 75. Beleza. Eu acho que vai ficar bom, hein? Eu acho que vai ficar bom. Bora de novo. Eu acho que dá pra fazer um 6,5, hein? Dá pra fazer um 6,5. Tenho quase certeza. E eu nem tô usando nitro, mano. É só pra gente garantir mesmo o rolê. R$6.607. Dá pra me mexer um pouquinho mais na quinta. Eu quero esse carro zica. Pera aí, ganhei 10 mil, rapaz. Ficando bom isso aqui, mano. Na quinta não, na sexta, né? Pera aí. Na sexta dá pra trazer aqui, ó. 85. Ó, quiser um GTR desse jeito aqui, vou deixar aí pra vocês, tá? Ele tá meio esquisito, mano. Eu acho, mas dá pra fazer um tempo bom. Pera aí. É só pegar a manha dele. Pegar a manha dele, nós vamos no campo com ele pra ver se fica bom. Tá boa. Nossa! 6.710, não, tá pouco ainda.
Ah, deu uma lagada pra mim. Pra mim aqui apareceu 6.400, aí pulou pro 6.700. É, não, se fosse 6.400 tava bom. Pera aí. Às vezes é eu, às vezes é eu. Passei marcha cedo. Seis e meio. Cravado. Agora eu gostei. Agora dá pra ir. Agora dá pra ir. Mas eu também fiz a passada ali, fiz violento. Vou botar em experiência. Vamos lá, então. Eu quero ir pra competição pra ver como é que ficou o bicho. Sabia, mano. Sabia que aquele R8 não prestava. Brincadeira. Ah, se faz patrocínio da áudio. Ando. Não, pô. Mas, não sei se conta como roubar, mas eu sei uma técnicazinha pra aquecer pneu de carro 4x4. Ah, é? Depois você me ensina, vamos fazer um vídeo só sobre. Beleza. Mano, olha isso, velho. 6.448 agora. Nossa, que isso? Quebrou. Quebrei, fi. Que não, é, pode entrar pra dentro, seu filho, que eu sou piscina e cai dentro. Oi? Rapaz, que eu sou piscina. Cai dentro, né? Tipo, É liberando assim, vai? Eu tô rápido. Ah, o Tietek, e agora? Só com o meu Nismo, né, Berger? Será que aquele é o Nismo? Não tá com cara de ser Nismo, não. O meu é Nismo Microsoft Edition. Bora. Mano, a arrancada desse carro tá estratosférica. 6.464? Será que eu... Nossa. Foi outro score? Ah, não. Nossa, mas olha o tempo de reação. Ui, pai! Toma! Bora, puxou o Berg. Bora! Eu acho que esse Jeteco aqui, meu parceiro, salvou. Eu achei que tinha feito rápido. Olha como é que o bicho tá, Berg. Nossa, pera senhora, aí. Tá... Pera aí. Nossa, eu saí atrasado ainda. Ah, o Nitro. Dei mole, mano, dei mole. Eu dei mole, mano. Eu tava baixando minha câmera, você acredita? Perdi dinheiro. Mas não foi culpa do carro, foi culpa minha. O tempo de reação dele, eu zoei com ele, tá ligado? Mas eu vou ganhar algumas com ele aqui, mano. Dá pra ganhar tranquilo, tá ligado? Calmo. Vou ganhar umas com ele, fazer um dinheiro. Tá aí, mano, brutão pra vocês, ó. Nossa senhora, não sabe brincar, não desce pro play, tá bom? É nóis. Tá aí, mano. Dá pra deixar mais? Dá. Mas ele tá X10... É, 1026, mano. X1026. Caceta. Eu tenho que juntar dinheiro agora pra comprar um motor desse. Pra começar a fazer umas baratinhas. Pra começar a fazer um fuscão. Fazer umas paradas. Deixa aqui embaixo o carro que você quer que a gente faça. Mas esse Godzilla... Suzuki Cappuccino. É, Suzuki Cappuccino. Vamos fazer umas paradas maneiras. Beleza? Deixa o like, se inscreve no canal e vem pro Discord. Valeu!